Fala aí, galera do YouTube, beleza? Aqui quem tá falando é o Thiaguinho. E o Thiagão. Trazendo mais um vídeo pra vocês aí. E dessa vez eu vou fazer um desafio pro meu pai aí. Tá chovendo nesse momento. Eu vou tirar daqui a pouco. Vamos lá. Eu sou de baixo. E eu sou de cima. Beleza. Posso começar? Vou deixar chuva mesmo? Eu tenho que pegar isso aqui, né? É, você tem que pegar seus itens, tá. Entrar lá dentro e matar tudo que tá lá. Beleza. E destruir os pau, né? Com a picareta. Consegui botar o escudo, né? Nada. Dei comida pra você aí também. Eu também vou te atrapalhar. Tá bom. Espera aí que eu... Já tá pronto? É pra onde que eu subo? Pode começar a te atrapalhar? É pra onde que eu subo? É aqui na frente. Aqui? Não, aí não. Onde você pegou seus baús aí na frente aí? Ah, tá. Aí. É aqui que eu tenho que escalar? É. Beleza, vamos lá. Eu vou te atrapalhar também. Droga. É, pelo menos envenenou, né? O objetivo é o que? Eu tenho que chegar aqui no meio aqui? Eu tenho que matar tudo que tá aí. O slime tá focado em mim. Do teletransporte? Não, morri. Eu vou ficar assim aqui. E o fantasma tá me batendo. É por causa da chuva. Vamos do teletransporte? Pronto, agora vai. Oh! Aproveitei, né? Não, mas eu não posso nem subir e entrar lá, você não deixa nem eu chegar perto. Então vai, ué, vai logo. Poxa. Ah, droga, essa chuva não deixa eu te botar fogo. É meio sem graça isso. Não posso nem entrar. Ué, vai? Quem disse que eu vou deixar, né? O meu arco tá com o cabeça bem ruimzinho, né? O seu também não. Por que, que você tá atirando e eu tô tomando dano? Eu botei flecha envenenada. Não, mas tá pegando no escudo? É porque o poção, o escudo não defende poção. Esse slime, que chato. Já tá lá? Eita! Ai, não caí. Cadê você? Eu vou morrer já já. Ai, caramba, os bichos estão me atacando. Não se volta enquanto é seu mestre. Seus filhos da mãe. Tô preso aqui contra esses bichos. Caramba, o esqueleto atirou na aranha. A aranha tá brigando com o esqueleto. Ai não, eu tô preso aqui embaixo. Não, eu só não vou matar os bichos, que se eu matar eles eu ferro você e eu, né? Tipo... Eu não tenho bloco, bosta. Eu não vou sair daqui. Ah, vou ter que me matar. Me matem, bichos! Mata logo, quando eu quero morrer eu não consigo. Droga de regeneração. Mata logo, Aranha! Provoquei, agora me mata, né? Ué, por que que eu tô... Ah, minha armadura tá com espinhos.
preso aqui. Não foi? O bicho tá me batendo aqui. Já tem TP. Cadê minha espada? Você pegou? Não. Ah, eu morro toda hora, vou usar essa cama aqui. Tem que botar uma cama lá. Então, você quer pegar a minha cama? É, você, eu deixei uma cama ali, só que você não dormiu. Você não falou nada? Então tá, peraí, não me bate, hein? Eu vou te dar teletransporte. Não, eu tenho teletransporte, eles vão me dar. Vão me dar dano. Tá muito difícil. O seu tá muito mais difícil que o meu, tá? Vou dar até ficar um pouquinho. Peraí, dá. Ai, meus bichos estão me batendo também. Eu morri de novo, eu saio daqui. Ai, eu não tô conseguindo. Pera, antena. Dá pra você botar ponto de nascimento aqui, aí você nasce aqui. Eu já percebi já. Bota pra nascer aqui toda hora. Já perdi já meu espaço. Tá comigo aqui. Toma. Toma aqui. Cadê? Aqui, joguei atrás de você. Vou tentar botar, né? Você tá me batendo também? Eu não tô batendo não. Os bichos estão me batendo aqui. Vou tomar uma poção de regeneração. Fiquei preso, matei. Ai, o que tá me batendo? Envenenado, bosta. Tô preso na teia também. Pouco isso aí. Não deixa você bater. A areia tá te batendo. Tem que pegar uma picareta, né? Você não botou picareta mesmo? Botei sim. Cadê? A de madeira ali no cantinho do seu inventário. Espada, não ia quebrar o troço, né? Ai, que eu tava. É, acho que é só isso aí que eu tenho que fazer, não tem mais nada? É, você tinha que me matar, né? Só que. Você tem que quebrar isso aqui. Enquanto o negócio ainda tiver aqui, você não vai ganhar. Tô tentando, mas é difícil quebrar. Você vê. Não! O chato é toda hora ter que sair daqui. Vou botar uma cama. Agora você tem que me matar. Botar uma cama aqui. Isso aí eu não sei aqui se eu morrer. Vou ver se eu boto uma cama aqui. É. Isso. Agora seu ponto de nascimento tá aí. Deixa eu ver. Ah, ponto de invocação. É. Eu não entendo porque eu tô tomando dano se você não tá me acertando. É porque a flecha de veneno, aí o efeito de poção é. Não dá dano. A flecha não dá dano, mas o efeito dá. Fogo também. Aqui,
Por que você me deu uma flecha dessa e... Você nasceu aqui. Vai, troca. Eu também tenho flecha de veneno. Droga, tô envenenado. Ai, tô agarrado. Cadê você? Valeu, galera do YouTube. Grande abraço aí. Valeu.